Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. E hoje estamos a bordo de um Porsche 911 Carrera S de 2022, quase a chegar a 2023, ou seja, late 2022. Temos uma cor algo especial. Esta cor, eu sei que no vídeo transparece que é um azul, quando na verdade trata-se de um verde turquesa escuro. É um autêntico quebra-cabeças este carro, mas a cor engana, parece ser um azul, mas é um verde. Mal entro e começo a tocar nas coisas, no volante, em todos os seus periféricos, digamos assim. Tens um feel super luxuoso, tens um conforto também acima da média para um desportivo. Não sentes aquela dureza de um super desportivo, não sentes a dureza como de um Ferrari ou de um Lamborghini. É um conforto subtil e a build quality também é muito boa. Estive aqui a carregar nos botões e a brincar com os botões. A build quality também é muito boa. E o som, como vocês já viram, é um som de tom grave, mas um som interessante, um som requintado. Não sei se conseguem ouvir. Gosto muito do downshift deste carro, boa som. O som deste carro é algo super, super clean e grita classe. Portanto, hoje trago-vos uma marca icónica no mundo dos desportivos, ou seja, um Porsche que continua a evoluir, mas que mantém um ADN que o tornou lendário. Estamos a falar da geração 992, que trouxe melhorias não só na tecnologia do próprio carro, não é? Todas as features que agora tem a nível tech, mas melhorias também na performance do próprio carro. Está muito mais refinado. Então, debaixo deste capô temos um motor 3.0, um flat 6 turbo, e é um dos motores mais respeitados devido à sua resposta linear, ou seja, é um binário impressionante e é um carro super obediente. Vejam só, estou em segunda neste momento e pisei. Esta configuração única permite que o motor tenha um centro de gravidade bem mais baixo, o que melhora a estabilidade em curvas rápidas. E claro, os números falam por si. Espera aí, desculpa, deixa só abrir aqui o vidro para sentir sozinho dos 450 cavalos de potência que este carro tem. Sinto-me. Uau, adoro downshifts. Adoro. E 530 Nm de torque. Agora, para aqueles cães que gostam de saber a quantos segundos é que demora o carro a chegar aos 100 km/h, este bichinho chega em 3.5 segundos, se não me engano, do 0 ao 100, quando está equipado com a transmissão PDK e o PEC Sport Chrono. E claro, como vocês já sabem, desde o Tesla no modo drift, um dos grandes trunfos deste carro é sem dúvida a tração traseira. Ou seja, é um carro super divertido e lá está, para aqueles que gostam lá nas rotundas a mandar alas, a opção de estar no café, é das melhores coisas que vocês têm. Que depois, combinado com esta nova suspensão, consegues ter uma condição bem mais confortável, ou seja, uma condição bem mais tunada, controlada, requintada, todas essas palavras bonitas que podemos usar para descrever esta condição neste 911 Carrera S. Isto seria um excelente daily para mim. Me desse na cabeça e pudesse comprar um daily assim, acima da média, né? Uma gama alta, epá, seria uma coisa deste género, 100%, sem dúvida alguma. É mesmo um carro que não é extremamente extravagante, nem chama muita atenção, tem a performance, tem o conforto, é um Porsche, que acho que é das melhores qualidades deste carro, é que é um Porsche, e sem dúvida alguma que, pá, dava um daily fantástico. E a cor, para mim, é das partes mais especiais deste modelo em específico. Pá, a cor é qualquer coisa de especial. Depois temos aqui o painel, com o verde, este verde alface, sobressai ali o relógio central também. Temos também os stitches aqui na pele verde alface. Está muito bem acabado este carro. Claro, se for do Benfica ou do Porto, se calhar não gostas assim tanto disto. E atenção, eu não sou do Sporting,
mas consigo apreciar uma boa cor num carro. E os cintos também, já me esquecendo, não estava no meu campo de visão, mas os cintos também, verde alface, têm um toque muito interessante neste modelo. Voltando aqui à suspensão, a suspensão ajusta-se automaticamente e consoante o tipo de condução que tu estás a fazer. Se tu estiveres a fazer uma condução mais agressiva no circuito, ela ajusta-se de forma adequada para tu conseguires ter conforto e mais dinâmica na condução. E vice-versa, se estiveres num passeio de domingo como estamos hoje, ajusta-se igualmente. Portanto, lá está, tecnologia de ponta que já traz neste modelo 2022. Para quem adora personalizar a sua experiência de condução, a caixa PDK de dupla embreagem, agora na sua última versão, proporciona-vos mudanças quase instantâneas. É quase no toque. É quase no toque. Mas se vocês quiserem um toque mais clássico, charme, caralho, este Porsche ainda oferece uma caixa manual para os meninos de pista rígida. A nível do design, já deu para perceber que este carro tem umas linhas super suaves, não é nada de afiar o olho, não é? É um carro que passa muito bem despercebido, mas não àqueles que amam carros, não é? Principalmente um Porsche, acho que toda a gente gosta de Porsche, é um carro que não passa despercebido a esse tipo de pessoas, não é? Mas é um carro super low-key, super discreto, com umas linhas suaves, mas é pá, lindíssimas. O carro é só lindo, parece que, pá, se eu tivesse este carro na garagem, sem dúvida alguma não conseguia passar pela garagem sem parar e ficar a olhar para ele pelo menos uns 20 segundinhos e apreciar esta beleza estacionada. Pronto, este modelo também mantém a luz clássica que vocês sabem, a luz traseira, luz de travagem, tem aquela linha contínua que eu acho que é muito bonita, mas eu também gosto das luzes traseiras de modelos mais antigos que são em... são meios triângulos, sabem? Mas esta nova, sem dúvida, dá um toque também incrível e gosto muito, principalmente à noite. À noite fica muito, muito linda esta traseira, boeda linda. O spoiler abre cada vez que vocês atingem 120 km/h, se não me engano, para vos proporcionar mais downforce, aerodinâmica. Pronto, lá está, ajuda a manter o carro coladinho ao Alcatraz. Se olharmos para a dianteira deste carro, o design continua a dar uma ajuda incrível à aerodinâmica do carro. Continua a ser um dos grandes fortes da Porsche, é mesmo o design frontal, proporciona mesmo uma colagem, uma downforce acima do normal. Ah, e tens as entradas de ar ajustáveis e tens o fundo completamente flat. Portanto, não se preocupem porque este Porsche, é pá, fura o vento com uma faca de manteiga a ferver, mano. Isto é... Para concluir, as primeiras impressões que eu tenho deste carro, diria que é um misto de pureza no desporto e na tradição, mas ao mesmo tempo alia-se aqui uma inovação bastante grande a nível tech. Lá está, é Porsche. É Porsche, orgulho na marca, orgulho no legado que ela deixou e continua a deixar. É uma máquina perfeita e que eu amava ter na minha garagem, sem dúvida alguma. Mas lá está, era um carro que eu compraria e que não partilhava na net. Era um carro que eu comprava e que mantia só low-key, mesmo para ter uma condição só eu e o carro, pá, sem distrações, sem nada, domingos, fins de semana, a ir a Lamego, aproveitar aquela estrada lindíssima de Lamego, que passa pelo Douro e tudo mais, pá, sem dúvida alguma que era isso que eu faria. Também para concluir, se tu és uma pessoa que procura um desportivo, mas que também quer o seu conforto, que também não quer abdicar ali do rabinho em almofadas, isto é um bom carro para ti, meu amigo. Portanto, pondera este 911 Carrera S, porque sem dúvida alguma que é a aliança perfeita em desconforto e performance. Bem, espero que tenham gostado deste vlog, meus dogs. Eu estou a tentar dar-vos conteúdo até sair o vídeo das 10 melhores coisas do meu Ferrari, que eu prometo-vos que vai ser um vídeo lindíssimo. E aproveito também para vos dizer agora, e talvez surpreender-vos, alguns de vocês, este vídeo foi todo filmado no iPhone 16 Pro Max. Como vocês sabem, no ano passado eu fiz o review do novo iPhone e este ano decidi não fazer o review tradicional do iPhone, mas fazer um vídeo, como estamos agora a fazer, deste género, a mostrar-vos as capacidades do novo iPhone a nível de imagem. Pá, se tu não és fotógrafo nem videógrafo, não vale a pena dar o upgrade no novo iPhone, não vale mesmo a pena. A única grande upgrade que houve foi na câmera. Agora tens fotografias a 45 megapixels, passamos de 12 para 45, em RAW. Tens também o Apple ProRes Lock, que já tinhas no 15 Pro Max, mas desta vez tens 4K a 120 frames por segundo. Sei que muita gente isto é chinês, mas para quem percebe e entende, estamos juntos. Portanto, é uma boa info que já tens, se já não sabias, e é uma autêntica máquina de filmmakers
eu, desde que comecei o YouTube e comecei a filmar com o iPhone, não quero outra coisa, é uma ferramenta incrível. Tipo, cabe no teu bolso e faz este tipo de imagem. Não há desculpas, portanto, é isso. Se gostaram deste vídeo, deixem o vosso like, comentem, ativem as notificações e, claro, fiquem vivos para o próximo, seus cães.